Olá, eu sou Lana de Oliveira do canal Lioli Arte. Aqui você vai encontrar passo a passo de peças decorativas e utilitárias também, muitas vezes reaproveitando materiais que seriam descartados. E você vai encontrar também dicas que facilitam o seu trabalho e te trazem bons resultados. E nesse vídeo vou fazer peças no estilo farmhouse, que tem conquistado a muitos pela simplicidade e resultados encantadores na decoração. Nesse primeiro projeto vou reaproveitar uma garrafa de azeite, mas eu começo fazendo um rótulo que é para ir secando enquanto eu preparo a garrafa. Vou aproveitar o papelão de uma caixa de creme dental. Como molde, usei uma tag que eu tinha, risquei e recortei. Com o estêncil de um galho de oliveira e azeitonas, fiz uma textura sobre o papelão, prendi com fita crepe para não se mover. Apliquei pasta de modelagem usando uma espátula. Dá para usar um cartão de crédito também. Fui aplicando a pasta, procurando deixar bem lisinha. Imediatamente retirei o estêncil e fui tirando aquela rebarbazinha que sobrou ao redor do rótulo. Fiz mais um rótulo e deixei os dois secando. Retirei os rótulos da garrafa, lavei e passei álcool. Com um rolinho de espuma, passei 2 demãos de primer cinza profundo, intercalando secagem. Para não deixar falhas, é necessário envolver todo o rolinho no primer. Com os rótulos secos, passei o primer sobre eles também. Colei então os rótulos. Chamei de rótulos, mas são detalhes para embelezar. Usei cola pano com algumas gotas de cola instantânea para fixar. Usei o secador para que a cola pano engrossasse um pouco antes de pôr as gotas de cola instantânea. Quando já estavam bem coladinhos e secos, passei uma camada fina de cera em pasta incolor sobre os relevos da garrafa e dos rótulos. E depois passei 2 camadas finas de tinta PVA branca sobre toda a garrafa. Aí então, com a tinta seca, passei uma lixa número 220 sobre os relevos para dar um efeito de desgaste. E vejam que lindeza! Resolvi fazer uma pintura aquarelada, bem aguadinha mesmo, sobre as azeitonas e as folhinhas. Usei as tintas acrílicas foscas, verde oliva e verde seco, e com um pincel redondo molhado, fui pincelando usando a pontinha dele. Quando queria mais transparência, aguava mais. E achei que ficou muito bom, uma belezura só. Nesse mesmo estêncil tinha a palavra oliva, então coloquei nas laterais. Usei o verde oliva e fui fazendo movimentos circulares sobre o estêncil com o pincel pituá sujinho só na tinta, sem excesso. E depois misturei um pouquinho de preto para escurecer a base das letras. Na boca da garrafa, colei um fio de barbante com a cola universal. Fiz também um tassel com o barbante, como você pode ver aí, vai acompanhando. Depois não esqueça de deixar o seu comentário, é bem importante para o canal. Ah, e me diga também o que você gostaria que eu fizesse aqui no canal.
E pronto, coloquei 3 bolinhas de madeira, um lacinho duplo e para finalizar, passei cera em pasta incolor. Esperei a secagem e depois lustrei. E então, o que você achou desse primeiro projeto? Comente aí que para mim é bem importante a sua opinião. E para esse segundo projeto, eu vou reaproveitar um vidro de molho de tomate. Já lavei, passei álcool e agora eu vou passar 2 demãos de primer. Passadas 2 demãos e com o primer já seco, aí então eu dei pinceladas aleatórias com a tinta acrílica fosca cinza profundo. E sobre as pinceladas com o cinza profundo, eu usei o verniz craquelê, passei uma camada fina e aguardei ficar quase seco. E depois disso, então, eu passei 2 camadas finas da tinta PVA branca. Enquanto craquelava, eu passei o primer em spray sobre a tampa. E depois de todas as partes estarem craqueladas, eu usei um carimbo com a tinta PVA preta e carimbei sobre o vidro. E para carimbar é muito simples, é só pincelar sobre uma superfície lisa com a tinta e encostar o carimbo ali e deixar bem lisinha, né, sem excesso de tinta para não borrar. Encostar o carimbo ali, pressionar e depois pressionar sobre a superfície que a gente quer carimbar. E esse carimbo é bem bonitinho, é uma escrita em formato de coração com um galinho e um passarinho pousado sobre ele, bem delicado. E depois com um pincel pituá sujinho de tinta preta, eu fui fazendo umas sujeirinhas ali, umas sombrinhas sobre o vidro, e isso para dar um efeito de vidro já usado. Depois, então, eu fiz uma misturinha de cera em pasta incolor com betume da Judéia em cera e com um paninho de malha eu fui passando por cima para dar um leve envelhecimento. E esse passarinho eu vou pôr sobre a tampa. Mas antes eu vou dar umas pinceladinhas com a tinta preta em alguns lugares, simulando também assim um desgaste feito pelo tempo. E para colar sobre a tampa eu vou usar a cola universal. Achei que tinha uns espaços vazios e resolvi dar umas carimbadas com um carimbo de escritas. Aí depois colei uma rendinha com a cola universal na boca do vidro. E para completar e finalizar, passei essa fitinha sobre a renda e dei um lacinho. E para essa terceira ideia, reaproveitei um vidro de geleia. Pintei a tampa com tinta spray preta. E em um pedacinho de algodão cru, delimitei uma área com fita crepe. E usei um carimbo escrito Sweet Home e poderia ter usado também um stencil. Isolei as partes do carimbo que eu não queria que saíssem e usei a tinta acrílica preta para carimbar. Precisei pôr o tecido sobre o carimbo para visualizar a parte que eu queria que saísse. E tive que fazer em 2 etapas, porque mudei a disposição das palavras. Depois cortei e desfiei o tecido.
Usei um stencil para pôr um coraçãozinho entre as palavras. Passei uma camada de cola pano sobre o tecido carimbado e depois de seco colei sobre o vidro com a cola pano também. Com a tinta acrílica fosca, dei pinceladas sobre o passarinho de resina como no projeto anterior. Ao redor da boca do vidro, eu colei uma corda de sisal, passei 2 voltas. E aguardem para verem o cantinho pronto, ficou muito bonitinho. E se você está gostando desse vídeo, incentive com o seu like. E se desejar, toque no coração escrito "Valeu" logo abaixo do vídeo. Viram? Bem fácil e gastando muito pouco. Obrigada por ficarem comigo até agora, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!